Aí pessoal, a minha EV1, tá? Onde começou a fazer barulho, hoje eu fui ver, ó, tá solto disco, a pinça do freio, o parafuso tá soltinho, soltando com a mão. Então vou apertar, o pessoal da EV1, da Vurts aí, pessoal, ficar esperto, tá? Quem pegar barulho na frente, ó, é a pinça que tá solta. Valeu! Assim que for acontecendo, eu vou postando aqui pra vocês.